Como é que é, pessoal? Daqui que fala o Guilherme. Sejam bem-vindos a mais uma nova série aqui no canal, UFC 3 Modo Carreira. E bora lá, malta. Eu já trouxe esta série há um ano atrás, mas vou voltar a trazer esta série porque já tinha saudade de jogar o UFC e vou trazer para o canal outra vez dessa série, malta. Por isso espero que deixem o like aqui nestes vídeos do UFC. Espero que apoiem estes vídeos do UFC também. E não se esqueçam, malta, de se inscrever no canal, que é mesmo muito importante. E bora lá. Bora lá escolher o meu peso. Eu tenho 72 quilos, por isso eu vou para a categoria de 70 quilos. Vou para esta categoria aqui, peso leve. E posso escolher a maneira como o meu lutador vai lutar. Qual é o estilo do meu lutador. Se é golpeador, brawler, equilibrado, especialista em luta agarrada, especialista em finalização. Eu vou escolher este aqui, brawler, que tem força, bloqueio, garra e queixo. Vou escolher o segundo, malta. Vou escolher o segundo. Bora lá, agora vou criar a minha personagem. Vamos lá então criar a personagem. Eu vou fazer aqui um pequeno corte, malta, porque isto vai ser um pouco aborrecido e eu tenho a certeza que vocês não querem ver eu estar aqui a criar o boneco. E malta, o meu boneco já está pronto, a personagem já está pronta. Vamos lá então avançar sem mais demoras. Bora, mas é avançar. Salvar e sair, sim, bora. Vamos. Eu quero ir, mas é para a minha primeira luta. Vamos ver que ele vai ser o nosso primeiro adversário. Já não jogo aqui o modo de carreira há algum tempo, já tenho saudades até de trazer o UFC para o canal. É um jogo que me dá-me pica a jogar, dá-me vontade de jogar este jogo. Novo contrato obtido. Ok, vou ganhar 600 por participar. E se eu ganhar. Aliás, eu confundi-me todo, malta. Eu vou ganhar 600 de dinheiro por participar nesta luta. E se eu ganhar esta luta, se eu conseguir a vitória, eu vou ganhar mil dólares, por assim dizer. Acho que 1.000 dólares. Vamos lá então assinar o contrato, vamos aceitar o contrato. Bora. Temos que ganhar a luta, temos que sair daqui com uma vitória para ganharmos os 1.000 dólares. Vamos ver qual vai ser o nosso primeiro adversário, pá. It's been said that you play baseball, play football, or play basketball. You don't play fighting. Yeah, claro. To put yourself Não on the brincas line a lutar. against an opponent trained to defeat you is not something for the weak-minded. Because while mastering all combat sports disciplines is necessary to compete, to succeed, a fighter must have the heart and determination to walk through fire in search of victory. Tonight, the journey begins. Far from the bright lights of Las Vegas or New York City, but as the saying goes, when the octagon door shuts, a fight's a fight. As ligas iniciais, World Fight Alliance. Bora lá, vamos ter aqui a nossa primeira luta. Contra quem? Contra o Jeff Stafford, 24 anos, nós temos 18. Nem vi quanto aquele. Qual era a altura dele, ou quanto é que ele pesava. Bora. Então, o homem não se mexe. Malta, estou a jogar em normal, dificuldade normal. Cuidado, Guilherme, vamos. Cuidado, sai daí do perto das redes. Isso. E é que está o problema, malta. O nosso boneco não tem quase força nenhuma. E como é que eu faço para mandar um remate à cabeça? Costumava ser L1 bola, L1x, mas aqui não consigo.
Faltam 2 minutos, 2 minutos e meio praticamente para acabar aqui o primeiro round. Toma aí nesse grupinho. Toma. O gajo só me dá pontapés ali no corpo. Cuidado, Guilherme, deixa ele se cansar. Toma. Toma, se queires, vou te dar nocaute. Já estou a avisar, se queires já foste. Vou ao chão, já foste. Toma aí nessas costeletas, pá. Nessas costelas. Toma. Olha, olha. Vai, Guilherme. Mantém a distância. Toma. Dei-lhe uma mesmo antes do tempo acabar. Do primeiro round acabar. Quase que lhe punho no chão. Ele também quase que me pôs no chão. Está a ser uma luta até interessante, malta. Vamos ver os highlights. Olha, aqui não há highlights. Okay. Sai daqui, pá. Sai daqui, ô morcão. Como podem ver, a stamina dele já está um pouco baixa. Vamos deixar ele se cansar. Cuidado, cuidado com o tronco, Guilherme. Cuidado com o tronco. Toma. E toma. Toma destas. Toma. Levanta-te, levanta-te. Levanta-te. Levanta-te que eu tenho mais. Levanta-te que eu tenho mais. Deixa o gajo cansar. Só olha a stamina do gajo. Ui, ui. Essa doeu agora, pá. Essa doeu, ô morcão. Ai, ai. Meu jogador é muito, muito lento, mal. Ele ainda é muito lento. Muito lento. Olha aí, ó, marcou. O que é bom é que ele já está a gastar a stamina toda, mas eu não sei quantas rounds aqui é. Se é 5, se é 3. Não sei. Já não me lembro, malta. Já não me lembro. Boa, boa. Então vou proteger bem. Cuidado.
Pronto, acabou. Acabou o segundo round. Acabou o segundo round. Está a ser uma luta até interessante, malta. Está a ser uma luta interessante. O meu adversário não está nada mal. Já podia ter acabado com a luta para aí umas duas vezes. Olha aí, pá. Olha aí, tem cuidado. Olha, olha. Então vamos para o chão, quer dizer, para o chão. Então. Então vamos. Ah, já não queres. Já não queres. Já não queres. Já não queres. Já não queres ir para o chão agora, né? Essa cabecinha aí. Essa. Ui, se tu acertasse com este. Essa cabecinha já está toda vermelha, pá. Parece um chouriço. E não tenho remates para a cabeça, aí é que está o problema, malta. Estou acostumado também a usar os remates. É complicado. É complicado. Mas resolve-se, mas resolve-se. É complicado, mas resolve-se, pá. É complicado, mas apunho-te a dormir na mesma. Não penses que te escapas. Já foste. Já estás aí a fazer a naninha. Já estás aí a dormir, a servir de carpete, a limpar aí o chão. Mesmo aí, pá, mesmo pelo maxilar adentro, pá, mesmo pum! Vitória por nocaute, Guilherme. Está aqui as estatísticas, atordamentos. Teve 4, ele só conseguiu me dar 1. Eventos de fatalidade na perna, eu consegui 2, ele conseguiu 1. Knockdowns, eu consegui 2. Golpes significativos. Tive 48 de 90, ele teve 40 de 97. Total de golpes, 61 de, ele teve 61 de 152, eu tive 58 de 124. Quedas, uma. Ele conseguiu me levar ao chão uma vez. Ele teve no controle da luta durante 7 segundos, eu tive no controle da luta durante 33 segundos. Vamos continuar, malta, vamos continuar. Ora, bora. Longevidade, 97%. Ganhei 10 fãs e ganhei 1600 de dinheiro. Já estou com 6 mil de dinheiro. Bora lá avançar, malta. Depois desta luta. Oi, o que é que está ali a dizer? Uau, parabéns, luta. Quero mais. Hashtag MMA. Ok, estão a dizer que já querem mais. Já temos aqui alguns fãs, como eu estava a dizer, depois desta luta, malta, este vídeo merece o like, merece, este vídeo merece que vocês arrebentem com o like mesmo, malta. Recuperação até à próxima luta, desempenho, ok, habilidades, tem estas coisas todas. Metas de contrato, qual é as metas do contrato? Vença duas lutas consecutivas, já vence uma, vença as duas próximas lutas por interrupção do no primeiro round, ok. Oferta de luta, deixa eu ver a oferta da luta.
Eu tenho 64. Tenho 64. Posso lutar aí contra esse Roberto Munoz. Tem 5 vitórias e 3 derrotas. Posso lutar contra este brasileiro que tem 5 vitórias e 1 derrota. Ou posso lutar aqui contra este brasileiro que também tem 6 vitórias e 2 derrotas. E tenho uma vitória. Qual é que eu escolho, malta? Deixa eu ver qual é que eu escolho. Eu vou escolher qual. Acho que eu vou deixar aí para vocês escolherem, malta. Deixem nos comentários qual lutadora eu devo escolher. Eu vou terminar o episódio, malta. Vou acabar o episódio por aqui. Vou terminar este episódio. Vamos ficando por aqui. E vocês vão escolher os lutadores. Deixem nos comentários se vocês querem o lutador 1, que é o Roberto Munoz, o lutador 2, que é o Hugo Carvalho, ou se vocês querem o lutador 3, o Eric Gomes. Está nas vossas mãos. Deixem nos comentários. Espero que tenham gostado aqui desta nova série do UFC 3 modo carreira. Vai voltar ao canal. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like, se inscrevam no canal, de ativar o sininho. Até à próxima, malta. E fui obrigado!